escolher alguém que parece tão comum. Porque alguém fraco, um menino sonhador. Porque os seus olhos vão além do exterior. Porque a sua força se aperfeiçoa na fraqueza. Em mãos feridas, em joelhos marcados, em quem fraco se faz para tornar-se forte nele. Ele não escolhe heróis, mas aquele que se prostra no aquele que se rende ao seu chamar. Destemidos, corajosos, com ousadia pra vencer. Ele não escolhe heróis, mas já escolhe para além daquilo que somos. Ele nos escolhe para além daquilo que pensamos ser. Por que escolher alguém que parece tão comum? Por que alguém fraco, um menino sonhador? Por que os seus olhos vão além do exterior? Sua força se aperfeiçoa na fraqueza, em mãos feridas, em joelhos marcados, em quem fraco se faz para tornar-se forte nele. Ele não escolhe heróis, mas aquele que se mostra no altar. Ele não escolhe heróis, mas aquele que se rende ao seu chamar. Destemidos, corajosos, com ousadia pra escolhe heróis, mas já escolheu você. Ele não escolhe heróis, mas aquele que se prostra no altar. Ele não escolhe, aquele que se rende ao seu chamar. Destemidos, corajosos, com ousadia pra vencer. Ele não escolhe heróis, mas já você.
E é com essa música bonita, com esse timbre gostoso de ouvir, que Caixa de Música começa. Uma boa noite para você que está ligadinho com a gente. Não sei de onde você está assistindo a nossa programação, a programação da TV Novo Tempo, mas que bom que você está colado aí na TV, no seu celular, pelo NT Play, ou não sei qual que é a forma que você acompanha esse programa, mas que bom que você está aí agora. E olha, para saber que você realmente está aí agora, eu já falo isso aqui sempre no início do programa, porque eu quero enfatizar, porque eu quero mandar o meu abraço para você e quero conhecer você um pouquinho melhor. Como que faz? facebook.com/caixa de música ou no Instagram, @caixa de música. Já postamos a foto com o nosso convidado e é nessa foto, nas legendas, na descrição lá, que você vai comentar de onde você fala, o que, que você está achando, qual que é o seu nome, se você quer mandar abraço para alguém, porque eu vou mandar o meu abraço para você e vou ler, claro, o seu comentário, fechado? Enquanto eu converso com o meu convidado, vai comentando e aí a gente vai logo, logo se falar, porque agora eu quero falar com ele. Ralph Welton, yeah, cara, que legal ter você aqui. Que massa estar com vocês de novo, galera toda que tá aqui. Que massa, mano, ter você aqui agora também. Primeira pois vez, é. Né? Pois é, cara. Aliás, assim, primeira vez, né? É, isso. É, explicando. Não é que eu dei um leve puxão de orelha, mas eu falei assim, Ralph, três anos pra você pisar aqui de volta no Caixa de Música. 2017 foi a última vez, mas... Que bom que você veio. Isso, que bom. E em bom tempo também, em né? Em bom tempo. Alegria estar com você, amigo. Que bom, alegria toda nossa. Cara, eu preciso confessar, sua voz é linda, eu sou fã do seu timbre de voz. Senhor, e essas composições, incríveis. Esse programa vai ser incrível, que bom que você está aqui. Vai ser uma alegria bater esse papo com você, certamente. Ô, Ralph, eu tenho feito essa pergunta para todos os convidados que têm passado aqui nessa temporada de 2021, porque foi uma coisa que aconteceu para todo mundo e é legal a gente ouvir as experiências de pessoas diferentes para ver como que elas tiraram proveito disso. Pandemia, 2020. Nossa. Que lições você tirou do ano passado? Que aprendizados você tirou desse momento que a gente passou e está passando ainda para a sua vida, para agora, para começar 2021? Nossa, muita coisa, né, amigo? Eu poderia citar talvez duas características que mais foram relevantes para mim. A primeira delas, sem dúvida, é o fato de estar em casa, em família e valorizar esse tempo. Porque em casa, em família, nós sempre estamos, mas nem sempre aquilo que nos parece óbvio, de fato, realizamos. Olhar nos olhos, sentar para conversar, sentar para brincar, sentar para ouvir, sentar para falar. Esse tempo, para mim, foi muito precioso. Uma outra questão que também foi tão relevante foi a questão do fortalecimento da fé nesse tempo, onde a gente se afasta da igreja e a gente percebe que igreja é muito importante, a comunhão, de fato, mas ela não é base de tudo. A base é a comunhão que se dá justamente em casa. Uhum. Eu costumo dizer lá no ministério, com os amigos do Ministério de Louvor, que, na verdade, a adoração começa lá. Aquilo que a gente faz, a pontinha do iceberg que todo mundo vê, esse uma nosso encontro aqui, né? É uma consequência, é uma pequena parte. Mas a base, a estrutura, se dá no lugar da adoração, no lugar secreto. Então, essas duas questões foram muito relevantes para mim nesse tempo, de muito aprendizado, eu diria. Mas isso não significou também que você ficou literalmente parado. Você colocou a mão na massa. Pode-se dizer que foi um período que você mais trabalhou, talvez? Ou não? Não sei. Acho que sim, cara. Eu nunca parei de pensar nisso. Lives, produção. Me conta, o que você fez? O que você ficou fazendo live, na produção? Live, produção. Eu não escrevi muito, não compus muito, mas certamente até em função do ministério, que não parou, porque a gente passou do presencial para o virtual, né? É então verdade. Os cultos continuaram, permaneceram, dando até muito mais trabalho. A nossa comunidade não tinha muita experiência ainda nesse aspecto. Então, ajudamos da forma como foi possível e, de fato, cara, não deu para parar mesmo, assim. O trabalho foi, pensando nisso agora, eu acho que foi até maior mesmo, de muita intensidade, mas também foi um lado positivo, legal. Porque... de alguma forma, nos incentivou a produzir a fazer mais. A pensar mais. Eu sei que você até caiu de cabeça nesse esquema de redes sociais. Já a gente vai falar sobre isso, bom. Das produções que você ficou fazendo ali, que acompanha você, claro. Mas eu pedi uma canção, Teu Amor. Boa. Música que encerra um dos projetos mais legais que tem aqui na TV Novo Tempo, na gravadora Novo Tempo, com a Adoradores, mais especificamente esse do 4, né? Adoradores 4. Essa é uma música que é uma parceria minha com o amigo querido Jefinho. Um beijo grande pra você, amigo, que compartilhou e me deu esse privilégio de poder participar dessa canção com ele. Vamos juntos. Canta pra gente. Toda vez que eu tento me afastar, me encontras com o teu olhar, não me trata segundo.
meu pecado. Toda vez que eu tento me afastar, me encontras com o teu olhar, não me trata segundo meu pecado. Não contabiliza os meus desvios. Escravo, eu sou um filho. Os caminhos que trilhei, os lugares onde andei, não puderam me afastar do teu amor. Oh, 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 oh. Mil pecados cometi, mas não desistiu de nada pode me afastar do teu amor. Oh, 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 oh. Toda vez que eu tento me afastar, me encontras com o teu olhar, não me trata segundo meu pecado. Toda vez que eu tento afastar, me encontras com o teu olhar, não me trata segundo meu pecado. Não contabiliza os meus desvios. Não mais escravo, eu sou um filho. Os caminhos que trilhei, os lugares onde andei, não puderam me afastar do teu amor. Oh, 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 oh. Mil pecados cometi, mas não desistiu de mim. Nada pode me afastar do teu amor. Oh, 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 oh. Declaramos isso: nem a morte, nem a vida, nem presente, o futuro podem me afastar do teu amor. Se você crê nisso, então cante a ele: nem a morte, nem a vida, nem presente, o futuro podem me afastar do teu amor. Musicão, linda essa música, que é interpretada no DVD, né, do Adorador de Quatro, pelo Jefferson Pilar. Isso. Não sabia que tinha sido, não lembrava que tinha sido uma parceria com você. É, foi. Acho, se não me engano, a segunda música que escrevemos juntos. Que legal, que legal. E curiosamente foi escrita também, foi escrita no Adoradores 3, enquanto estávamos no hotel. O Jefinho já tinha chegado com parte da música pronta, e aí estávamos eu, ele e o Dida no quarto, aí num momento lá, vamos lá, escrevemos e deu certo. Que legal. Ô, Ralph, você nesse período de pandemia, de quarentena, 2020, enfim, você se apoderou bem das redes sociais, acompanha algumas das suas lives que você fez, compartilhando conhecimento. Sei que você fez lives para falar sobre composição, você chamou outros músicos. Como foi a sua intenção principal, assim, de fazer isso, de colocar isso na internet para as outras pessoas? Primeiro, ser uma resposta aos inúmeros pedidos que recebo ao fim das programações, no Instagram, direct, mensagens, perguntando como eu escrevo, a forma como é feito. Então, eu falei, cara, não dá para estar em todo tempo, em todos os lugares. Então, vamos de alguma forma. Eu tenho comigo, amigo, uma frase que é um norte para mim.
Nós somos abençoados para abençoar. Deus nunca não nos dá, em absoluto, não nos dá nada para que sejamos um ponto final daquilo que Ele nos dá. Então, entendo que a música, quando chega em mim, quando escrevo, ela me abençoa, e agora é minha obrigação, meu dever, fazer com que ela abençoe a vida de alguém. Para além disso, eu acredito que existem compositores espalhados no Brasil, mundo afora, que precisam apenas de um aconselhamento, de um empurrão. E ainda mais para além disso, eu creio que existem corações, pessoas, esperando apenas por uma canção de alguém que ainda está para escrever. Então, se de alguma forma eu ser útil, eu puder ser útil ensinando, passando algum tipo de conhecimento, que assim seja. E onde que a galera pode encontrar essa série de lives? Tá lá, tem tá uma salvo? Live, tá salva. A série é Lápis, Papel e Esperança. Tem uns bate-papos muito legais. A Agatha também participou comigo. É um papo muito bacana também, entre outros, Jefferson. Muita gente também que já tá marcada pra gente bater esse papo. Então, tá sendo muito legal. Lá no Instagram, tá no IGTV, lá no meu Instagram, arroba Ralph Welton. Então, se você, quando eu comecei esse assunto aqui, ficou assim, do que eles estão falando, só significa apenas uma coisa, você não segue Ralph Welton nas redes sociais. Então, ó, tá aqui agora para você seguir enquanto assiste o programa. Tem muito conteúdo legal que ele tá compartilhando com a gente, assim como ele tá fazendo aqui hoje, né? Compartilhando tanta música boa com a gente. E você não vai querer perder o próximo bloco, porque agora eu preciso chamar um rápido intervalo. Mas esse é o momento de você fazer exatamente isso. Ir lá na rede social, seguir o Ralph, esperar um pouquinho, que a gente já volta com mais música aqui no Caixa e Música. E claro, comenta nas nossas redes sociais, que eu quero mandar até o final do programa. O meu abraço para você. A gente já volta. Aquele que em suas mãos detém a força e todo o poder. Aquele que promete a vida eterna a todo que nele crer. É Ele quem nos guarda e que operando quem o impedirá. Ao guarda de Israel, clamamos, ouça nossa voz aqui. Reine em nós, vem. Seja o centro, seja tudo a todos nós. Seja o centro, seja tudo a todos nós. Aquele que suas mãos detém a força e todo o poder. Aquele que promete a vida eterna a todo que nele crê. É Ele quem nos guarda e que operando quem o impedirá. Ao guarda de Israel, clamamos, ouça nossa voz aqui. Reine em nós, venha a nós teu reino. Thank you.
reine em nós. Venha a nós tua glória, ó Deus. Seja o centro, seja tudo a todos nós. Seja o centro, seja tudo a todos nós. Reine em nós, venha a nós teu reino. Reine em nós, venha a nós tua glória. Seja o centro, seja tudo a todos nós. Seja o centro, seja tudo a todos nós. Uau, oração em forma de canção, esse é o Caixa de Música, a intenção aqui é essa. Fazer você se conectar com Cristo Jesus e até o final do programa, se ainda não rolou alguma dessas canções, para você fazer essa ligação aí com Ele, acredito que até o final você vai ter um encontro com Cristo Jesus. Amém. Hoje recebendo aqui meu amigo queridíssimo Ralph Welton. Amém, Ralph, a gente estava falando das suas lives que você fez aí nesse período de pandemia sobre composições, né? Você é um compositor de mão cheia, né, cara? Louvado seja o Senhor. Eu queria saber o que tem te inspirado ultimamente para compor, o que quem te inspira para compor, né? Como você... Você caracteriza isso, agora eu quero compor sobre isso, vou me encher disso. Como é que funciona? Na verdade, eu sempre digo louvado seja o Senhor, porque é por Ele, né? E na verdade, o processo é sempre de evolução, amigo, eu acredito. Ontem, falando com o Jean sobre isso, perguntado sobre isso, eu tenho muito pouco de inspiração, mano. Na verdade, se é que algo me inspira, a vida me inspira. Legal. Eu sou muito observador das coisas, das pessoas, de situações, de eventos, da minha própria vida, uma autorreflexão daquilo que convivo e vivo. Mas eu costumo dizer que é muito, muito, muito mais transpiração, na prática mesmo. As minhas meninas, a Michele, a Anne, a Isabelle, para quem eu mando meu beijo, aproveitando o ensejo, elas são testemunhas disso. Sabem que às vezes quando eu tenho projetos para fazer, músicas para escrever, eu entro no meu quarto, no home que eu tenho lá em casa, e fico lá a parte da manhã, volto, almoço com elas, volto pro estúdio, fico lá. E muitas dessas vezes, curiosamente, não sai nada, cara. Mas eu entendi que nesse processo não é inércia, é evolução. Porque eu estou envolvido no violão, estou envolvido no piano, estou envolvido com leitura, estou lendo a Bíblia, então algo está sendo, está havendo uma evolução nesse processo. Isso acaba me edificando, acaba tornando, como escrevo para a maioria, a convite de outros intérpretes, então acho que o nível de assertividade também vai aumentando nisso. Então, nesse processo, eu sempre entendo isso. Eu nunca olho, nunca vejo as passagens que tem lá em casa, no estúdio, como algo a ser vivenciado em vão. Não saiu nada hoje, então foi o dia perdido. Muito pelo contrário. Creio que tudo aquilo que escrevi foi fruto, é fruto desses tempos que passo e que aparentemente não deram certo, mas estão dando certo. Estão dando certo. Canta mais uma. Afinal, só para deixar claro para o pessoal de casa, todas as canções que você está cantando aqui, está trazendo para a gente, são composições suas. São composições minhas que Deus tem me dado o privilégio de escrevê-las. Música... Emanuel. Então canta mais uma aí para a gente. Então. Amém. Passos rumo ao quarto, lugar de intimidade, onde tudo e nada são possíveis, onde
onde honestamente apenas sou. Quando a luz se apaga, ao fechar os olhos, ouço em silêncio quem me espera. E em secreto vê meu coração. Emmanuel, Emmanuel, ele vê, me ama, ele vê, me aceita, curador, e ouve o clamor de um coração. Ele vê, perdoa, ele vê e está comigo, Emmanuel, Emmanuel. Ao quarto, lugar de intimidade, onde tudo e nada, nada são possíveis, onde honestamente apenas sou. Quando a luz se apaga, ao fechar os olhos, ouço em silêncio quem me espera. E em secreto vê meu coração. Me aceita, curador, e ouve o clamor de um coração. Ele vê, perdoa, ele vê e está comigo, Emmanuel, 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 Emmanuel. Emmanuel, Deus conosco, Emmanuel, Emmanuel, Ele é Deus conosco, Emmanuel. Me aceita, cura a dor, e ouve o clamor de um coração. Ele vê, perdoa, ele vê e está comigo, Emmanuel. Emmanuel.
Alfa, anteriormente você falou aí de oportunidade que você tem de compor também para outras pessoas, né? Outros intérpretes se apoderarem de sua música. Para você, tem diferença compor para você, para outros intérpretes, para louvor, que é uma atividade que você está exercendo recentemente, uhum, né? Ser ministro de louvor, tem essa diferença? Tem, mano, tem. Para o intérprete, eu preciso de um estudo mais aprofundado mesmo. Eu geralmente peço um prazo de 30 dias e tal, e aí eu me debruço, tanto no repertório que ele fez até o instante que ele me pediu uma canção, sobre as coisas que ele geralmente gosta de cantar, isso se não tiver um tema já proposto por ele. Todas as experiências foram nesse sentido. Então, acho que a diferença é nessa. Quando as canções são as que interpreto, eu acho que elas fluem de forma mais natural. Não que não tenha trabalho, sim, claro, mas fluem de maneira mais natural. Mas especificamente em algumas canções que tenho, nas últimas canções que escrevi para esse novo repertório, o processo foi diferente porque ela levou mais tempo, que era algo que eu não praticava há muito tempo, cara. Eu sempre fui muito acostumado a escrever músicas quase que de maneira industrial, assim, vamos, tem que escrever. E eu experimentei este processo uma vez conversando com o Felipe Valente, ele me falou algo a respeito, eu falei, cara, eu não consigo imaginar, você faz, começa a escrever, depois deixa a música lá, ele usou até o termo maturando, depois você volta e revisita ela e, de repente, alguma coisa não faz mais sentido, quer no campo de arranjo ou quer no campo da letra, da escrita mesmo. Eu vivenciei esse processo em algumas canções. Essa música, Emmanuel, faz parte desse novo repertório. E ela foi composta nesse novo processo, assim, de vai, escreve um pouquinho, deixa ela lá, ainda que seja tentador, tentar continuar, prosseguir, mas deixa ela lá, e aí volta num outro momento, num outro instante. E todas essas novas canções foram escritas nesse processo, assim. Eu achei muito, tô achando muito legal isso. Como que você recebeu esse presente que 2020 trouxe para você, essa responsabilidade de ser ministro de louvor de uma comunidade lá no Espírito Santo? Nossa! Como que você recebeu, como que você tem vivido com essa, pois é, essa função agora, né? Sim. Olha, 2015 para 2016 eu tinha recebido um convite, primeira vez que eu recebi um convite para ser ministro de louvor numa igreja em Brasília. Só que 2016 foi o ano de lançamento do meu primeiro CD, Quem Eu Sou. Uhum. E aí eu recusei o convite, estava muito envolvido no processo de produção e tudo mais. Foi uma produção minha, do Ricardo Martins, meu amigo querido. Mas ali uma sementezinha já havia sido plantada. Eu falei, cara, será? Eu até então não tinha pensado nada a respeito, assim. E eu pensei, cara, será que mais para frente, quem sabe, pode ser uma oportunidade? Bom, passaram-se os anos. E eu sempre tive uma identificação com a igreja, a minha própria igreja local, lá em Serra Dourada, depois em Porto Canoas, tudo lá na Serra, no Espírito Santo. E aí, também junto a isso, as músicas que compõem especialmente para o Adoradores, que é um projeto congregacional de igreja. Então, havia essa similaridade. Veio o ano de 2019 e eu tinha 3 convites em abertos, assim, para definir algum ministério, e aí acabou que deu certo na Igreja Central da Praia da Costa, a quem deixo meu abraço, meu carinho, a pastor Dani Bravo, sua esposa, todos que me acolheram, e acolheram a mim e a minha família. Amigo, te falar, é um privilégio, mas é uma responsabilidade grande, assim, é um time muito grande, um time muito bom, mas é diferente, cara. Mas se eu tiver que pontuar aquilo que mais tem me abençoado, que eu acho que o ministério itinerante das viagens rouba isso de nós, é o voltar a ser igreja. Legal. Voltar a ser o Ralph ali, da comunidade, onde você é um com eles e eles são um com você, nós somos todos um. Isso tem me abençoado demais, tem sido incrível, assim, essa experiência. Esse aí é Ralph Welton, meus amigos, aqui no Caixa Música. Eu quero oferecer um presente para você que ficou até esse momento. Calma, não estou me despedindo de vocês. Mas você que chegou agora merece esse presente. Revista Acordes, que é o nosso guia de estudo. Através das músicas da Bíblia, você vai poder aprender tanta coisa boa que Deus quer falar ao seu coração. E é de graça. Esse é o mais legal de tudo, é de graça. Só ligar para cá, para o 0 operadora 12 2127 3121 ou mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp 12 98244 44.
3244-4949. Adicionou esse número e manda lá. Quero revista Acordes. Pronto, um atendente vai falar contigo. Essa revista vai chegar na sua casa, como eu sempre digo por aqui. Muita música boa para abençoar a sua vida. Então peça hoje mesmo revista Acordes. E você vai ficar por aí, vai comentar nas nossas redes sociais, que no próximo bloco a gente volta. Eu quero mandar meu abraço para você. Gotas de chuva molhando meu rosto, juntam-se as lágrimas que derramei, vão-se as palavras, restou o silêncio de uma noite que insiste em ficar embora. Chegue, eu confiarei. É que o vento logo muda e as nuvens vão embora e levam tudo aquilo que um dia já me fez chorar. Logo o sol já vem surgindo, iluminando as flores, trazendo a esperança de que toda dor um dia vai passar. Logo vai passar. Lento é o tempo pra quem vive à espera. Longe parece a estação terminar, mas eu bem sei, não há noite sem dia, e o amanhecer muito em breve virá. E mesmo que eu não entenda ainda assim, as nuvens vão embora e levam tudo aquilo que um dia já me fez chorar. Logo o sol já vem surgindo, iluminando as flores, trazendo a esperança de que toda dor um dia vai passar. Logo vai passar. Vai passar. É que o vento logo muda e as nuvens vão embora e levam tudo aquilo que um dia já me fez chorar. Logo o sol já vem surgindo, iluminando as flores, trazendo a esperança de que toda dor um dia vai passar. Logo vai. Logo vai passar. Então, o que podemos aprender com essa canção de Ralph Welton? Meu amigo, minha amiga, não sei como está a sua vida hoje, mas acredite, confie em Deus, que logo tudo vai passar. Amém, que linda canção, amém, é o Welton, amém, o Ralph, amém, Welton. Amém. E essa música, ela se preparou ela para um momento especial da sua vida. Primeiro, ela está lançada, isso, é um lançamento recente, exato. Mas ela não é um single isolado. Não, não. Conte-me o que você está preparando nos próximos capítulos. Pois que tá por vir aí. Cara, essa canção nasce... A canção Logo Vai Passar, na verdade, ela nasce no final ali de 2000 e, do ano passado, ano de 2019, na verdade, setembro ali,
Curiosamente, não havia falado, ninguém falava sobre pandemia, nada, mas eu passava por um momento muito difícil de não respostas, de deserto, e aí nasce essa canção, nasce o início dessa canção, na verdade. E aí veio essa, veio outras canções que farão parte de um EP chamado Canções de Esperança. Uau. E que eu quero muito, de verdade, falei isso na rádio ontem, amigo. Queria muito que você enviasse essa canção, especialmente a canção Logo Vai Passar, que já está disponível em todas as plataformas digitais. Queria muito que, ao ouvi-la, se te abençoe, você enviasse pelo menos para uma pessoa, para abençoar a vida de alguém com essa, não apenas uma canção, não apenas uma letra, mas sobre a certeza de que nunca estamos sozinhos, a certeza de que tudo isso vai passar, ainda que pela breve volta de Jesus. 2016, 17 foi seu último lançamento, né, de álbum. Isso, exatamente. Teve um single, o que é o do herói, o que Deus Não Escolhe Heróis. É, Ele Não Escolhe Heróis. Não Escolhe Teve o Amor, que foi uma parceria, um feat com o Jefinho também. O que, que a gente pode esperar, então, desse Ralph Welton nesse CD, nesse EP, nesse Canções EP. De Esperança? Pois é, essa... O título já fala por si, né? Vivemos num período, acho que favorável para ouvirmos acerca de esperança. Eu oro para que essas canções, esse EP, que a princípio sairá uma canção a cada 2 meses, mas meu desejo é que as canções encontrem guarita, encontrem corações, encontrem pessoas que perderam ao longo da vida, perderam pessoas que amavam, nós experienciamos isso de alguma forma ou de outra, com gente muito próxima a nós. Eu oro para que, assim como foi para mim, essa canção, entre todas as canções deste EP, seja um abraço de conforto, de consolo às pessoas que a escutarem. Vou pedir para você cantar mais uma canção. Não faz parte do seu projeto, do seu EP, não, mas faz parte de um projeto que eu gosto por demais da gravadora Novo Tempo. Duetos Novo Tempo. É, duetos. E você, a propósito, curiosidade, você vai gravar um clipe, né? Já gravou um clipe? Já gravamos. Enfim, segredo aí para os próximos capítulos, mas canta uma canção linda, mais. Que você fez dueto com a Rihanna Junqueira. Exatamente. Luz na janela, entrando sem me questionar. Parece saber o quanto escuro aqui está. Clarei a verdade de quem realmente eu sou. Revela a saudade do que antigamente já fui. E agora ouço sua voz dizer. Yeah.
mais, mais que com Ele eu sou. Mais, mais que imaginei, mais com Seu canção, faz parte do projeto Duetos Novo Tempo, tem novidades com essa música, mas eu quero mandar agora meus abraços para vocês que estão acompanhando, acompanharam até esse momento o Caixa de Música. Um abraço para a Milena Cavalcante, falou: Wesley, Caixa de Música hoje bom demais, estamos te assistindo, esperando você mandar um abraço para nós. Milena, Ezequias e Paulo Sérgio, somos de São Bernardo do Maranhão, um abraço meus amigos. E o Felipe comentou também que tá desejando, né, boa noite família Novo Tempo, sempre ligadinho, mesmo cansado, depois de um dia de trabalho não perco. Um abração para o convidado e para a minha família em Cabo Verde, aqui nos Estados Unidos. Olha que legal, galera internacional acompanhando. Um abraço também para a Rai Santos. Boa noite, gosto muito desse programa. Eu e minha mãe estamos assistindo. E tem mais abraço de vocês aqui, olha. A Naninha Ferreira falou assim, ó: boa noite, que lindo esses louvores. Bênçãos em nossos ouvidos, ligadinha aqui do Rio de Janeiro. Manda beijo para minha irmã amanhã e minha vovó Socorro no Maranhão. Um abraço para todo mundo que está acompanhando a gente. E olha, quero lembrar você que você pode continuar ligado com a gente no Caixa de Música, mesmo com o programa acabando, através das redes sociais, facebook.com/caixa de música, no Instagram, @caixa de música, pode rever esse e qualquer outros programas que logo já estarão disponíveis no nosso canal do YouTube, tem vários já lá, youtube.com/caixa de música, ou no NT Play, que é o grande acervo da TV Novo Tempo, e também tem como você ouvir Caixa de Música, porque somos podcast, só você acessar a sua plataforma digital favorita. Enquanto você estiver lá adicionando Ralph na sua plataforma, também adicione Caixa de Música para ouvir o nosso programa e você vai curtir por demais. Ralph, muito obrigado. O programa já acabou, falei que ia ser rápido, né? É rapidinho, né? Mas ó, não demore mais 3 anos para voltar aqui, viu? Tá prometido aqui, tá gravado, gente. E com certeza no próximo programa a gente vai conversar muita coisa, você vai ter muito lançamento, muita coisa boa para mostrar pra gente. Obrigado mais uma vez pelo convite. Sempre uma alegria estar com vocês, de verdade. Obrigado, gente. Massa demais. A gente gosta de terminar o programa, claro, com música. Canta pra gente a canção? Bora. Olhe para mim, Senhor, e veja se há algo de bom. Quem sabe algum motivo que te faça sorrir. Quem sabe um coração que sente a falta de um tempo que se foi e parece não voltar. Quem sabe nessas notas expressando a dor que a alma quer gritar, que essa canção seja a oração pra te encontrar.
onde for, que tudo que eu faça debaixo do sol fale a mim mesmo quem tu és, santo, digno, justo e fiel, santo, digno, justo e fiel. Olhe para mim, Senhor, questiono se o que fez por mim valeu, se a cruz tinha algum dono, deveria ser eu, mas este amor insiste em me seguir, me encontra-se distante, estou.